O ministro da Justiça e Segurança Pública, Flávio Dino, desembarcou ontem à noite em Natal, no Rio Grande do Norte, para alinhar novas ações na área da segurança pública e acompanhar o trabalho da Força Nacional. O ministro anunciou que o governo federal vai liberar mais recursos para o Estado. Só é possível superar plenamente esse quadro melhorando a estrutura, que é onde o governo federal vem oferecer mais uma vez a mão amiga ao Rio Grande do Norte. A governadora já sabe, e eu tenho reiterado, que ela já dispõe, a estas alturas, de algumas dezenas de milhões de reais que estão à disposição dela, e à luz do que nós vamos tratar aqui, nós vamos ampliar esses recursos. Não são recursos que dependam da votação de leis ou de previsão orçamentária, são recursos que o Ministério da Justiça dispõe, tanto na área de segurança pública quanto na área penitenciária, e nesse momento o Rio Grande do Norte é uma prioridade nacional.